Olá, eu sou Wesley, neurologista da Fundação São Francisco Xavier, Unidade Ipatinga. Venho aqui hoje trazer algumas informações para vocês em relação à síndrome demencial, em especial sobre o Alzheimer, que representa aí 50 a 60% das causas de síndrome demencial. Na maior parte dos casos, então, os diagnósticos acontecem a partir dos 65 anos de idade ou as primeiras manifestações da doença. Sendo que essa incidência ela vai aumentando progressivamente com a idade, ou seja, o principal fator de risco é a própria idade. Outros fatores de riscos importantes também envolvem a questão de humor, transtorno de ansiedade, depressão, insônia, são condições que devem ser avaliadas porque podem condicionar o paciente a um risco maior de converter para uma síndrome demencial. Atualmente, nosso tratamento ele envolve cuidados medicamentosos e não medicamentosos, sendo que os não medicamentosos eles têm uma participação muito importante do grupo familiar. Então manter esse paciente em um ambiente adequado, tranquilo, receptivo, onde esse paciente ele participa do vínculo familiar, o paciente ele é estimulado com exercícios cognitivos, jogo de memória, caça-palavras, enfim, ele participa da conversa, do grupo familiar, dos eventos familiares, isso tudo vai ser muito importante para a condução do Alzheimer. Sempre há o que fazer, apesar da gente entender que é uma doença de caráter neurodegenerativo, nós sempre teremos o que fazer. Cada momento é especial, cada momento requer um cuidado diferente, mas sempre teremos o que fazer por esse paciente.